Eu era motorista executivo e abandonei para poder entrar na Uber. Ficou péssimo. Basicamente, eles estão exterminando a categoria. Sempre utilizei táxi e aí eu resolvi experimentar o Uber e eu gostei muito. Sim, eu ando em Uber e é bem legal. Simone usa o Uber para levar o filho Israel para a escola, que ela está sem carro. O dela foi destruído em um acidente. Eu tive um acidente na estrada indo para Goiânia em abril e o caminhão literalmente acabou com o meu carro na estrada. Foi perda total. Eu fui indenizada pela seguradora do caminhão porque ficou provado que a culpa realmente não foi minha. Mas na hora que a gente sentou e falou, bom, e agora nossa rotina com um carro só? E a gente colocou na ponta do lápis. Quanto custa a manutenção, combustível, estacionamento, seguro do carro? E a gente viu que ia ficar muito mais barato se a gente não tivesse um carro e a gente optasse por uma forma alternativa de transporte. Mas a dona de casa não quer um carro novo. Eu comecei a utilizar o Uber 1 ano e meio atrás, porque eu viajo a cada 3 meses e eu não acordo cedo meu marido, 5 da manhã, para me levar no aeroporto. Até porque eu tenho um filho que está dormindo nessa hora também. Então eu comecei a optar por Uber. Eu já utilizava táxi, sempre utilizei táxi, e aí eu resolvi experimentar o Uber. E eu gostei muito e nunca mais, nesse 1 ano e meio para cá, eu nunca mais utilizei táxi. E estou bem feliz com a minha escolha. Quando aconteceu esse acidente com a gente, em relação ao carro, a gente realmente passou a utilizar quase todo dia. Quando não sou eu que estou utilizando para levar o meu filho para a escola, o meu marido está utilizando para voltar do trabalho. Eu deixo ele no trabalho e ele volta de Uber. A ideia do Uber, aluguel de serviço de motorista pelo aplicativo, nasceu em São Francisco, na Califórnia. E qual é a avaliação da empresa em relação a esse desempenho desse serviço no país? A Uber chegou aqui no Brasil em maio de 2014, um pouco antes da Copa do Mundo, no Rio de Janeiro. Desde então, já são agora 27 cidades pelo Brasil na qual a Uber atua. Já são mais de 50 mil parceiros pelo Brasil e mais de 4 milhões de pessoas que já usaram esse aplicativo aqui no Brasil. Então, a gente avalia super positivamente. No transporte individual, que seriam os casos de táxi e alguns locais até de mototáxi, como tem algumas cidades e tudo mais, né, nós temos a questão da permissão, aonde o poder público otorga permissões a essas pessoas para fazer o transporte. Através disso é que ela vai controlar se a pessoa tem tanto tempo de experiência, se adequa àquelas leis locais, né, para poder receber a permissão. O Uber atualmente ele tem uma regência basicamente centrada no Código Civil, em função da relação de autonomia que esses motoristas alegadamente se vinculam à empresa, e uma relação também baseada no Marco Civil da Internet, por se tratar de uma aplicação, de um aplicativo de celular. Então são essas basicamente as duas normas que regem, a princípio, a relação contratual dos motoristas com o Uber e dos motoristas e do Uber com o consumidor que está prestando, a quem está prestando serviço de transporte. A polêmica com os taxistas surgiu pela ausência de uma legislação específica. Os taxistas, de forma até lógica, começaram a questionar sobre a legalidade desse serviço, uma vez que o próprio Código Civil, né, fala justamente lá no artigo 131 que esse tipo de transporte, né, é exercido mediante permissão, né? Então, há a necessidade de uma lei regulando, né, regulamentando toda essa formação, né? Então, por isso que a nossa Câmara Legislativa, assim nós chamamos, né, assim que foi denominada pela Constituição, né, e pela nossa lei orgânica, tá, foi determinar para que ela fizesse uma lei, né, foi efetuada a lei, né, foi feita aí a regulamentação, ainda está em discussão, alguns detalhes, né, e o serviço vem sendo regulamentado.
Quem quer se tornar um motorista de Uber vai trabalhar usando o próprio carro para transportar passageiros. Eles têm que ter uma carteira de habilitação, com a anotação de que eles exercem atividade remunerada, que é uma carteira de habilitação profissional. Eles têm que ter acesso a um veículo que tenha ar-condicionado, quatro portas, enfim, tem a documentação desse veículo em ordem. Eles precisam preencher um cadastro e não podem ter antecedentes criminais. Depois de baixar o aplicativo e inserir dados pessoais como nome, e-mail e também o número do cartão de crédito, imediatamente já é possível usar o serviço. Basta colocar o endereço de origem e o destino. O nome, a foto do motorista, o modelo do carro e a placa vão aparecer na tela. Aí é só aguardar. O tempo estimado de chegada também é informado. Termina a corrida, tem a porcentagem que é feita para a empresa Uber, né, que é os 25%, e o que sobra da corrida é nosso. É do motorista. É do motorista. Marilene viveu uma má experiência com o Uber. Pagou muito mais do que imaginava na corrida, o que quebrou o orçamento, já que ela está desempregada. O mercado hoje tá sobrecarregado, tem muita gente procurando emprego. Então, assim, está bem complicado. Em meio à angústia do desemprego, ela viveu um momento de alívio para quebrar a rotina difícil. Acompanhou a filha a um show em Brasília. Marilene, que tem um carro, tinha deixado o veículo em casa para não gastar combustível. A opção para voltar para casa foi o Uber. Ela fez 9 tentativas para conseguir um carro. E aí, quando ele chegou, a gente entrou, ele se identificou, a gente entrou dentro do carro, foi quando ele informou. Vocês cancelaram a corrida? Eu falei, não, nunca, imagina. Já quase quatro e pouco da manhã, eu e uma adolescente. Eu vou cancelar? Não tinha nem porquê. E aí ele falou, olha, aqui consta para mim como cancelada a corrida de vocês. Como vocês já estão dentro do meu carro, eu não vou fazer vocês saírem para fazer um outro pedido. Aí eu vi que ele estava lá a tarifa de 4,6. Eu falei, olha, mas eu consegui você com uma tarifa muito menor. Ele, não, pode deixar que eu resolvo. O susto veio na mensagem do cartão de crédito no celular ao fim da corrida. Quando mal eu entrei dentro de casa, veio a mensagem dizendo o valor. R$371 e uns quebrados. Eu quase caí para trás. Foi um susto, porque eu nunca imaginei que o valor da corrida seria isso. Nem um táxi no local estava fazendo percurso meio semelhante ao que a gente fez, estava cobrando esse valor. Você teria casos para ilustrar para a gente de motoristas que tiveram que ser afastados ou expulsos, enfim, desconectados da plataforma por algum motivo específico? De forma geral, a gente leva as avaliações muito a sério, porque é a forma como a gente baliza justamente a qualidade desse serviço que as pessoas estão tendo na plataforma. E isso vale tanto dos lados dos usuários quanto do lado dos motoristas. Da mesma forma, parceiros que têm atitudes recorrentemente de não cortesia podem vir a ser descadastrados da plataforma se eles não melhorarem. A certeza de que havia algo errado veio quando Marilene soube que uma amiga gastou muito menos em uma corrida praticamente equivalente à que ela tinha feito. Aí veio de lá do show para cá e não pagou R$160. Então eu falei, poxa, daqui para minha casa é mais 5 quilômetros. Então o máximo que eu vou pagar vai ser R$170, R$175, tranquilo. A usuária do Uber diz que nunca mais. Ela não conseguiu que a empresa resolvesse o problema, mesmo depois de enviar este e-mail em que explica toda a história. Agora está com problemas com a operadora de cartão de crédito. Com isso, o valor da corrida foi maior do que eu tinha no meu cartão. Então, o valor não foi cobrado. E eu fico recebendo mensagens da minha central do cartão dizendo toda hora que foi feita uma compra, mas não foi aprovada pelo limite. A empresa enviou uma nota para o repórter Justiça em que justifica as tarifas cobradas pelo Uber como forma de estimular os motoristas a trabalharem em horários mais difíceis. Mas na nota, ignora e não se refere ao caso específico da nossa entrevistada, a Marilene. Já a Simone tem uma relação diferente com o serviço que o Paulo aderiu há poucos meses como motorista. Para ela, que usa diariamente o Uber, conhecer as novas possibilidades pode gerar economia. Agora tem um acesso ao dinheiro também. Como que é feito? Mesma coisa do cartão, só que em vez de você pedir cartão, pede dinheiro. Ah, tá. E tem também a opção de, sendo a primeira vez, aí você tem duas corridas
gratuita, até R$20. Nossa. Se passar de R$20, você paga o que vai dar, né? 3 quilômetros de percurso de casa para a escola do Israel. Valor da corrida, R$6. E ao menino, quem explica por que a família usa o serviço. Sim, eu ando de Uber. É quando meu pai está com o carro lá no trabalho dele. E você gosta de andar de Uber? Bem, eu gosto, até que é bom. Agora o Repórter Justiça vai levar você para conhecer um pouco da rotina de um motorista Uber. O Fábio começou a dirigir pelo aplicativo em março. Olha, eu ganhava em média R$2.000, R$2.100 semanalmente. Trabalhava entre 8 e 9 horas por dia. Você chegou a abandonar outro trabalho para ir para Uber? Sim, abandonei. Eu era motorista executivo. E abandonei para poder entrar na Uber. Mas os ganhos do começo não se mantiveram. O Fábio disse que agora a renda caiu. Hoje em dia eu tenho que trabalhar em média 15, 16, até 18 horas por dia e não consigo atingir a mesma meta semanal. E o que pensam os usuários? Viemos até o aeroporto da capital do país. Aqui o tempo todo chegam e saem pessoas que usam o aplicativo. O Marco Aurélio é um deles. Sim, geralmente eu costumo usar o serviço. Pela qualidade do serviço, pela praticidade, eu prefiro usar Uber. Geralmente foi bem tranquilo às vezes que eu solicitei o serviço pelo Uber. Quando eu viajo, eu utilizo muito em outros estados. O Kleber e a Érica também são só elogios. Bom, nós usamos muito o aeroporto e o local que está, hotel, né? Agora os filhos usam dia a dia. Shopping, casa? Para mim é muito tranquilo, né? Não preciso deixar nem dinheiro com eles, né? Eles usam direto no celular e vem tudo no cartão de crédito. É uma tranquilidade. Inclusive, em janeiro nós vamos deixar o carro com eles no Rio e só vamos usar nós o Uber em Brasília. Nós vamos usar só o Uber aqui. E aí você optou por não ter mais um outro carro? Não. Não. Se eu pudesse optar, eu nem teria carro, eu daria só de Uber. Mas o preço, né? Por que você prefere Uber no lugar do táxi? Quais são as vantagens que você vê? Ah, o serviço deles é muito bom. E o UberX é metade do preço. Então é uma vantagem total. E as conversas com os clientes são todas nesse sentido. Muitas pessoas trocam o carro, o táxi, pelo serviço do Uber. E também pelo preço. É mais rápido e mais eficiente. E num bom preço. Mas será que a tarifa é tão diferente assim? Vamos conferir os dados. Em Brasília, por exemplo, o UberX, a categoria mais barata do aplicativo, custa R$ 1,25 por quilômetro rodado, mais 18 centavos por minuto. Já o Uber Black, uma categoria superior, roda por R$ 2,20 mais 36 centavos um minuto. Os táxis custam atualmente R$ 2,85 por quilômetro na bandeira 1. Na 2, o quilômetro custa R$ 3,66. Vale ressaltar que outros itens podem compor a tarifa. Para continuar este comparativo, conversamos com Flávio Dias, especialista em transportes. Na verdade, são o mesmo serviço, só que um é regulamentado para ser fechado, ou seja, como se serviço público fosse, que é o táxi, e o outro é de livre concorrência, que é o Uber. E os taxistas, o que pensam disso? Viemos até este ponto, aqui conhecemos o Fernando. Ele tem 8 anos de profissão e aluga o carro de um tio. Como ficou a questão do movimento com a concorrência do Uber? Então, o movimento caiu, retroagiu como se fosse há 8 anos atrás, quando eu comecei na praça. A gente chegava no ponto, colocava o carro, marcava, igual nós marcamos ali na plancheta ali, a placa, para seguir a sequência de chegada. A gente ia resolver as coisas quando chegava, 1 hora, 2 horas depois, não tinha chegado a vez ainda. A gente voltou, caiu muito, a gente voltou muito ao tempo.
E a lucratividade de vocês também caiu muito? A gente está ganhando um terço do que a gente ganhava. Para ficar no mercado, o Fernando adotou algumas estratégias. Eu conversei com meu tio, ele baixou o aluguel, né? Eu tinha um carrinho velho, vendi para quitar as dívidas, porque senão eu saía da praça. Porque não tem como. Já o Francisco é motorista de táxi há 20 anos. Ele é o dono da permissão e também relata aperto com a concorrência. Ficou péssimo. Basicamente, eles estão exterminando a categoria. Quantas corridas você fazia por dia e quantas corridas você faz hoje? Antes do Uber, eu posso falar para você, em média, 12, 15 corridas. E agora? Agora, 5, 6, no máximo. Está compensando ou não? Não, mesmo eu sendo proprietário da licença, né, da concessão, não está compensando, porque tem prestação de carro, né? Recentemente eu fui obrigado a mudar de carro. Eu estou tendo problema para assumir minhas dívidas, para honrar minhas dívidas, né? Como prestação de carro, aluguel, aí vem uma série de coisas, né? Porque não tem só isso. A gente que trabalha na rua tem vários itens, como por exemplo, o carro tem que estar sempre limpinho, eu já encostei o carro ali para lavar. Para os taxistas, a concorrência com o Uber é desleal. A tarifa deles bem muito abaixo, né, da nossa. A ideia era que fosse ficar só a Uber Black, né? Era um diferencial do serviço. Sobre a UberX, os colegas que eu conheço que estão na Uber Black estão entregando os carros porque não tem serviço. Para nós piorou também. E a ideia seria que diminuísse o número de carro e tivesse exigências também, como a gente tem. Muitas pessoas questionam ainda a questão dos impostos pagos pelos taxistas e pelos motoristas Uber. Vamos então voltar a conversar com o especialista para saber se a concorrência é ou não desleal. De acordo com Flávio Dias, quem tem desconto nos impostos são os taxistas. A princípio desleal, porque o taxista tem desconto, né, em alguns tributos. E o serviço de táxi, de transporte individual, do tipo aplicativo, não tem ainda esse desconto. Então, desleal nesse sentido, mas conseguem ser concorrentes. E quando se leva em consideração as tarifas do Uber? Não é desleal o valor de cada um, porque aí estamos no mercado, há concorrência. Há muita concorrência, então quem consegue oferecer um serviço melhor por um preço mais baixo realmente consegue se manter no mercado. Não é desleal, é porque ele consegue oferecer um serviço com menor tarifa, ou seja, ele tem uma margem de lucro menor. E com a concorrência que existe no mercado agora, o passageiro pode escolher entre táxi e Uber. O Alexandre optou pelo aplicativo. É a questão do preço, né? Acho que é mais rentável o Uber do que o táxi. Ah, você já fez quanto você gastava da sua casa até o aeroporto, de táxi, quanto você gasta agora com o Uber? Ah, em média eu gastava em torno de R$40 com o táxi e o Uber saía em torno de R$23. Você abandonou o táxi ou não? Você ainda continua usando esporadicamente o táxi? Então, sempre que não tem opção do Uber, aí eu me recorro ao táxi, né? Mas se tornou a segunda opção, tá? O táxi é uma segunda opção, com certeza. Mas nem tudo é positivo. Tem motorista do aplicativo que pensa em desistir do trabalho. Lembra do Fábio? Ele é um deles. Estou distribuindo currículos, né? Procurando um novo emprego. Muitos já saíram, desistiram. A Uber está perdendo excelentes motoristas, excelentes profissionais por conta disso. Agora, no último bloco do Repórter Justiça, vamos contar a história do Everton. O motorista dirigiu pelo Uber e entrou na justiça contra a empresa. Everton, nessa ação, o que você está pedindo?
contra o Uber? É um vínculo empregatício, né? E meus direitos trabalhistas, que simplesmente se desligam assim do nada. Então, desliguei, acabou. Tua nota, a tua avaliação está baixa e acabou. Então, foi o que falaram para mim quando eu cheguei lá, para saber o que estava acontecendo. Você já estava há quanto tempo na Uber já? 11 meses. 11 meses? E... tinha 3.386 viagens. O Everton quer ter os direitos trabalhistas reconhecidos. Aí você acha que por eles terem te desligado, eles devem arcar com os direitos trabalhistas, é isso? Exatamente. Porque nem aviso prévio, não dão nada para você. Simplesmente, de uma hora para outra, chega e te desliga. Entendeu? O motorista não tem direito a nada. Entendeu? Trabalha horas a lá, fio para eles e não tem direito a nada. Sai de lá assim, de uma hora para outra, com uma banana. Vai embora, tchau. O advogado do Everton é o Rodinei Fonseca. Ele explica um pouco mais sobre o processo na Justiça Trabalhista. Eles pediram um reconhecimento de vínculo empregatício. Um dos argumentos é que existe uma relação de pagamento de salário entre o motorista e a empresa. Existem vários fatores e um desses é a onerosidade. A onerosidade é o quê? Você trabalha e recebe por isso. Existe uma manobra feita pelo Uber que acontece o seguinte. Eles alegam que o passageiro paga para o motorista. Mas, na verdade, o que acontece? Passa-se o cartão, hoje já existe até a possibilidade de pagar por dinheiro, que é uma inovação que eles fizeram há pouco tempo. Esse dinheiro, esse pagamento, vai para a conta do Uber. O Uber pega de 20% a 25%, que é a parte do que eles cobram pelo uso do aplicativo. E trabalha com esse dinheiro por volta de uma semana. Toda quarta-feira o motorista recebe, ou seja, ele faz a corrida a semana inteira, no final da semana ele recebe como se fosse um pagamento único semanal. Outra alegação é que, na visão do advogado, existe cobrança de frequência. Quando o motorista fica um tempo sem trabalhar, o Uber começa a enviar e-mails, né, cobrando essa frequência. Por que você não está trabalhando? E muitas pessoas acabaram sendo desligadas porque algumas estavam insatisfeitas, estava dando um tempo, ou o carro estava para arrumar, teve um motivo que ficou um grande período sem poder trabalhar, mas grande período é 2 semanas, 4 semanas, eles já estão cortando. E também as tarifas estabelecidas pela empresa. Tudo é ditado pelo Uber. Se você é dono do seu negócio, você fala da forma que quer. Eu vou cobrar X, vou cobrar Y, entendeu? No entanto, não é o que acontece. O Uber diz que o motorista é livre para fazer o que quer. Mas no dia a dia, a experiência que a gente tem tido é que não é isso. Ou ele segue as regras rígidas, com pontuação, ou ele será penalizado. Ouvimos ainda a empresa sobre esses questionamentos. Na visão da representante do Uber, não existe relação empregatícia com os motoristas. É uma forma nova de trabalho. É uma forma na qual eles têm total flexibilidade. Eles, na verdade, são nossos clientes. Então, eles contratam a plataforma da Uber para os conectar a pessoas que querem se movimentar de um lado ao outro da cidade. Assim como o nosso usuário, o passageiro, liga o aplicativo quando quer ir do ponto A ao ponto B, o nosso parceiro liga o aplicativo dele quando ele quer gerar uma forma de renda para si e para sua família. Então, a gente vê que, na verdade, uma das coisas que as pessoas mais valorizam nessa oportunidade de renda é justamente a oportunidade de ser seu próprio chefe, de fazer seus horários, de trabalhar quando e como eles quiserem e de uma forma inclusiva. Porque é uma forma de renda que não segrega sexo, idade, que você preenchendo aqueles critérios do cadastro, não tendo antecedentes criminais, tendo uma carteira de motorista com habilitação para exercer atividade profissional, você pode ter essa forma de renda. Polêmicas de mundo globalizado e moderno. O resultado dessa disputa jurídica ainda vai ser definido pela Justiça Trabalhista. O que já é uma realidade é que milhões de pessoas passaram a usar esse tipo de transporte. We'll be right back.